casa é sua. Explicando direito. Beleza, olha, na segunda-feira, dia 17 de maio, foi comemorado aí o Dia Internacional contra a Homofobia e é importante destacar, inclusive, que a entidade familiar vem sofrendo aí algumas transformações ao longo das últimas décadas e foi aí que surgiu a necessidade de criar uma figura no direito. Trata-se da família homoafetiva, isso, certo, Tati? Isso mesmo, Totó. Um conceito novo que surgiu da necessidade de acompanhar as mudanças na forma de pensar da sociedade e, claro, as relações afetivas entre os indivíduos. Uhum. Do ponto de vista jurídico, a ampliação do conceito de família foi essencial para assegurar direitos e obrigações para as pessoas do mesmo sexo que vão aí escolher por construir laços de afeto com o objetivo, claro, de construir um lar. Isto. E o que já vai configurar uma família. Exato. Bom, é por isso que a gente bate um papo agora com a advogada que é especialista quando o assunto é direito familiar, doutora Fernanda Jorge Lata. Bom dia, doutora, seja bem-vinda. E eu já começo justamente indagando como é a concepção de família na Constituição brasileira. Bom dia. Olá, bom dia. Peço até desculpa que a gente teve um probleminha técnico aqui para entrar. Hoje eu estou no celular, então não sei se está dando para ouvir, está tudo ok, mas espero que seja tudo ok. Então, Tati, o conceito de família sofreu uma grande mudança ao longo da história, né? Acompanhou a própria evolução da sociedade. A Constituição Federal, ela traz um rol bem explicativo, mas ele não exclui outras modalidades de entidade familiar. Então, o próprio texto da Constituição, ela é explícita nas familiares nos seguintes moldes: casamento, união estável, família monoparental, mas ela não descarta a possibilidade de formação de nova família. Então, desse modo, a família deve ser entendida como um núcleo no qual o irmão é capaz de desenvolver todas as suas potencialidades individuais, tendo em vista o princípio da dignidade humana, além dos princípios do direito de família, que todos são previstos e garantidos por lei. Legal, doutora. E como é que é o conceito? Como é uma família homoafetiva? Se caracteriza uma família homoafetiva? Uma família, uma entidade familiar, pode ser formada por dois pais e seus descendentes, ou seja, família monoparentais. Assim como a união estável, marcada pela convivência pública contínua e doadora, é igualmente para união homoafetiva, que possui uma relação baseada no afeto entre as pessoas do mesmo sexo. Então, é uma entidade familiar comum, igual como se fosse numa monoparental. Maravilha. Então, vamos traduzir aqui? Vamos falar bem explicadinho para não gerar dúvida. Pode ser homem e homem, dentro do conceito. Pode ser mulher e mulher. Homem, mulher, mulher. Pode sim. Sim, sem problema nenhum. O que a lei prevê e garante é a união contínua e duradoura e que tem afetividade e com o intuito de formar família. Aí independe de quem vai fazer parte ali da constituição da família, se é homem com homem, mulher com mulher. Mas é garantido por lei essa união. Lembrando que em casais heterossexuais, isso também é necessário. Tem que ter a intenção de constituir família. Inclusive, já tem. Ontem, estava vendo uma matéria sobre isso. Ele é trans e ela é trans. E são um casal. Naturalmente. Né? Sem problema nenhum. Doutora, voltando aqui, deixa eu te perguntar uma coisa. Como é que se dá a caracterização e o reconhecimento da união homoafetiva? Então, a união estável, ela é caracterizada pela relação contínua, duradoura e com o intuito de formar família. É a mesma coisa para a união homoafetiva. Ela tem todos os requisitos que é o principal intuito de formar família.
E a lei, ela obriga a conversão dessa, se for no caso união estável, para casamento, como na união estável entre homem e mulher. Legal. E eu acredito que essa evolução da legislação brasileira aí, em relação às famílias homoafetivas, foi uma batalha, né? Nessa evolução. Foi sim, foi. A união entre as pessoas do mesmo sexo sempre foi vista de modo bem preconceituoso, né? Quando trazida a realidade para em si, passou por muitas fases, desde a aceitação até o reconhecimento hoje existente. Então, teve até julgamento no STF, que abrangeu várias pessoas, porque um casal, né? Que mantinha relação lá durante 3 anos, requereu habilitação para o casamento e foi indeferido. Elas tiveram que interpor recurso e dessa decisão a eficácia atingiu o chamado erga omnes, que vale para todo mundo. Então, antigamente, o impedimento que era previsto por lei passou a ser sido pelos cartórios por pedido de habilitação dos casamentos do mesmo sexo. E hoje o Código Civil, ele fala, reconhece a entidade familiar, a união estável entre homem e mulher, configurada na convivência pública, contínua e duradoura, estabelecida com o objetivo de constituir família. O que é hoje abrangido pela também a união homoafetiva. Então, a união homoafetiva não será mais utilizada como impedimento para ser reconhecido ou o casamento ou a união estável, porque a Constituição prevê e salva esse direito para todo mundo. Legal, né? Ótimo, e que Muito bom. evolução! A Verdade. passos muito lentos, certamente demorou muito para a gente ter isso, mas como humanidade, né, Totó, a gente ainda tem muito a evoluir, ainda mais nesse aspecto. Doutora, para a gente encerrar, eu queria perguntar como que os conceitos sobre família mudaram ao longo do tempo? Como era e como são agora? Então, com o passar do tempo e a evolução a que passou a sociedade, o modo familiar mudou, fora influenciado também pela ideia da democracia, do ideal de igualdade, da dignidade da pessoa humana, né? A família passou a ser vista como um instrumento de desenvolvimento pessoal de cada indivíduo e não mais como uma instituição. Então, a dignidade da pessoa humana deve ser respeitada e protegida e não pode se utilizar de uma ideia ultrapassada de família para se privar a constituição de novos tipos familiares. Deve-se sim proteger a felicidade, a liberdade e a igualdade entre os indivíduos, e não mais uma forma arcaica de pensamento que era previsto anteriormente, que era só entre a existência de um casamento ou de uma união estável somente entre homem e mulher. Então, é preciso sim que haja muita conscientização da população para que seja divulgada, difundida a ideia de família como um instrumento de felicidade e desenvolvimento pessoal de cada um, como uma instituição familiar, para a gente poder aceitar todo mundo igualmente, como todo mundo deveria aceitar. Verdade, né? Seres humanos. É todo Resumiu mundo. tudo. Tudo. É tudo. E aí, ó, cada um que cuide sua vida. Isso mesmo, que é mais legal ainda. Vamos simplificar essa vida, né? Doutora, muitíssimo obrigada por essa entrevista. Eu espero que tenha ajudado muitas pessoas que ainda tinham dúvidas, outras que de certa forma ainda tinham algum tabu, algum preconceito, que a gente possa cada dia mais ir destruindo essas barreiras do preconceito e que o amor prevaleça entre nós todos, né?